Nesse vídeo eu trago como fazer a quest da tartaruga que nos permite ter a recuperação de mana em Black Myth Wukong. Galera, no início do episódio 3, assim que descermos da tartaruga, já temos o primeiro local de incenso para ativar. Essa é uma quest bem rapidinha, galera. Vamos trazer aqui para vocês, tá? Desde o começo do episódio 3, já meta a mão aí, bora lá. Primeiro, vamos ativar o local Lago Implacável, costa norte do Lago Implacável. Agora vamos partir daqui e ir para a esquerda até chegar no local lá no final. Bora lá. Ao chegar no local, vamos ser surpreendidos por um morcegão. Bora derrotar ele. Ele é meio chatinho, galera. Tem uns ventos ali e tal. Mas não deve ser problema pra vocês. É só tomar cuidado aí com as porradonas mais fortes dele. Tá, que tira bastante coisa. E resto é isso. Ao derrotar ele, devemos verificar o esqueleto que tem ao lado, né? E aí uma cena com a tartaruga vai começar. Logo já vemos um objeto descendo dela. É o touro por um companheiro morto. Agora devemos ir lá e coletar a lágrima da tartaruga. Bora lá. Turtle, enough with the tears. The Snake General has passed on. The once mighty generals, now tortured and shattered. His teardrop holds great power. Bem, chegando aqui, coletando o item Lágrima de Tartaruga, serve pra gente recuperar mana, certo? Aqui em Black Myth Wukong, que é bem difícil. Galera, se chegou até aqui, deixe seu like e considere virar membro do canal para dar aquela força a partir de R$1,99. No mais é isso, se inscreva, ative o sininho para receber as novas quests que devo estar trazendo. Obrigado, tamo junto e até a próxima. Valeu!